foi.
Thank you.
divisão de forró de 3x4, né, Heraldo? Heraldo, carequinha é fogo, né? Ó! Se pintar, nem tem 7x4, tô. Thank you.
Thank you.
tem uma lista aqui de irmãos maravilhosos da gente. E eu agora vou pedir licença ao André Marques para ir para aquele piano para acompanhar e tocar a lista que vai ser lida, em agradecimento a todo esse acontecimento do festival, que realmente merece eu fazer esse piano que eu estou espiando para ele. E eu tenho que ir para lá. Eu vou para lá, então vamos fazer, enquanto a Aline Morena pega a lista para ler. Só que eu gosto. Geraldo, lembra daquele tempo lá de Recife, né? O que eu vou fazer com eles, eles nem sabem, né? A Aline sempre lê a lista, né? Eu peço para a Aline ler a lista toda, assim, das pessoas. Quando o som é ruim, eu mando apagar a luz e vou embora, porque o som é ruim e não quero nem pensar para não morrer. Mas aqui, cara, aqui tudo é maravilhoso. Então, agora eu vou para lá fazer uma coisa no piano que vier na cabeça e eu vou atravessar, sabe? Agora, por enquanto, eu vou dizer, eu sei que eu estou demorando, né? O que vai acontecer aqui é o seguinte, olha só a surpresa. O grupo todo vai ter que ler a lista junto com a Aline, quer escutar as vozes uma por uma, e lá na frente. E ali para o pessoal, para todo mundo ver esses meninos. Que esses meninos são lindos, os meninos, sabe? O Tiberê que já está velhinho, mas ainda é bonito. Ser baixinho, aproveita, peraí, que som, olha, eles dão um som digno da minha voz, mas não digno da minha altura, né? olha, você presta atenção, olha só, eu vou contar rapidamente, lá no Nordeste tem uns termos que a gente usa, né, e que eu não esqueço nunca, porque a televisão está padronizando os costumes de todos os estados e de todos os países do mundo. Que padroniza é uma coisa só, mas gente, vocês sabem muito bem que não é uma coisa só. Cada um que nasceu na sua cidade sabe muito bem que uma coisa é diferente da outra apenas para somar. Não é porque ninguém quer ser diferente, é que se não é diferente, não soma. Quase digo um palavrão agora, vou ficar quieto. Então quero dizer para vocês que eu vou para lá, para o pianinho, vou correndo devagar, só que lá no Nordeste, baixinho como eu, que fica vendo comício, cheira peito. Indo para a porta da igreja assistir aquele sermão também, cheira peito. Tudo é isso baixinho, rapaz. Baixinho, ou é branco como eu, ou é sempre amarelado.
São Paulo,
Thank you.
Continua harmonizando. Continua harmonizando aí que eu vou apresentar a vocês. Queria apresentar esse batera, universalista, principalmente de Holanda, que toca qualquer estilo de música. Eles aqui, qualquer um pode tocar. Ele chega e toca junto, porque não penso somente numa direção, penso em várias cores. Só que eu estou, peraí que eu vou baixar o chapéu, que eu estou encanteado com a careca dele. Márcio Bahia, um dos maiores bateristas desse planeta. Esse outro genial músico, o músico, compositor, arranjador, criador, contrabaixista, cantor. Você vê o que ele faz com o contrabaixo, né? Eu, quando Tiberê cantou uma música aí, porque mesmo eu compondo, fazendo as minhas músicas, né? Eu penso muito no Tiberê, e o Tiberê toca contrabaixo. Quando toca numa música só, ele faz vários estilos no contrabaixo. Com ele não tem esse negócio, ele tem paciência de ficar só fazendo uma coisa. E sempre sem perder a coisa que a gente chama o redondo, que é o tempo forte, sem precisar preparar para ele. Então, na hora que tem que fazer, ele faz. E além disso, tem a maior, não é das maiores, a maior orquestra. Instrumental, a Orquestra Família de Tiberê, a Orquestra Família, bicho, sem medo de errar, é a orquestra mais fina da poderosa ideia do mundo. Esse genial instrumentista, compositor, arranjador, nasceu com a música. Aplauso para esse camarada que não gosta de Luiz. Tiberê chama-se Nave Mãe. Por quê? Porque muitos músicos começaram aqui no grupo, hoje tem os seus trabalhos maravilhosos também. E agora apresentar esse doidinho do piano, você não sabe não. Me chamou para... Você podia fazer um show no Sérgio Pompeia comigo, com a minha orquestra? Você não acha que está muito certo você falar minha orquestra? Isso. Até mais. Fui lá fazer o show com ele. É mais um arranjador maravilhoso. No Vila Mariana, Sérgio Pompeia da Vila Mariana. André Marcos, arranjador. Não, eu sempre, às vezes eu falo que estou no Rio, estou em São Paulo, falo que estou em São Paulo, estou no Rio. Só que eu sou universal. Onde eu estou no mundo. Essa é a minha história. Então, André Marcos, genial músico, instrumentista. Por favor, sem pedir favor, não precisa, eu sei que vocês gostam de música. Olha, quando tiver uma dessas peças aí, né, dessas coisinhas que eu falei, percam, porque os sons não tem nada a ver com a imitação do Herberto Pascoal, tem a ver com a nossa essência. Essência universal da música, universal que é música sem preconceito. A gente só prima pela uma coisa, qualidade. Qualidade na música e amor por ela. E agora apresentar mais um genial arranjador. Todo mundo aqui faz arranjo. Só que eu não sou trouxa de deixar eles fazer arranjo no grupo. Eu acho que o meu. Qual é, cara? Entendeu? É isso mesmo. Então, Vinícius Dourinho. Quinteto. Não tem negócio de problema de horário, a gente toca até quando quiser. Eu vou dizer para vocês o seguinte, o Vinícius Dourinho, quando nós fomos tocar
tocar uma coisa lá na Inglaterra com a Big Band, né? Com a Big Band. Aí o Vinícius, né? O Vinícius estava ainda meio no começo no grupo, né? O Vinícius estava muito mais com a linguagem jazzística, né? Aí estava aí 50% jazzista, 50% entrava no grupo, né? Porque no grupo é o seguinte, quando você toca frevo, não adianta você fazer uma frase que tem uma linguagem de jazz, não é por preconceito, é porque é o que tem que ser dentro. Aí quando chegou na Inglaterra, na Big Band, nos arranjos do Papai Noel, Roberto Pascoal, né? Aí ele chegou pra mim, né, o Vinícius, e aí, bicho, o que eu vou fazer agora? Eu digo, claro, você vai fazer o que você quiser. Toque, agora aqui eu só vou pedir uma coisa pra você. Seja o maior jazzista do mundo. Porque esses caras que tocam só jazz aqui, você vai engolindo-os todos. Toque só jazz. Pense jazz agora. Rapaz, o Vinícius tocou, o pessoal da orquestra ficou assim, estático, ficaram todos estáticos. Olha esse desgraçado. Ele pega a flauta, é a flauta. Só que tem uma coisa. Na flauta ele faz uma linguagem. Que é isso que é aberto, ele não ensina. Eu tive lá e disse para eles ensinarem isso. Cada instrumento tem a sua própria natureza. E as suas frases têm que ser a mesma coisa do outro instrumento. Esse cara faz, pega a flauta, toca no estilo, cada instrumento. Os caras ficaram malucos com ele. Sempre só deu ele lá. Apresentar ele para mim é um orgulho. Eu posso morrer daqui a 100 anos, mas eu fico feliz de apresentar esse cabra da peste aí. Vinícius Tourinho, mais uma vez. E agora vem esse doidão aí, o Fábio Pascoal. O Fábio Pascoal é o seguinte, vou contar uma história também. É bem rápido. É rápido, modesta parte, mas é inteligente. Quando o Fábio, 30 anos, era de 28 para 30 anos, disse, pai, eu quero ser músico. Já estava para se formar como professor de educação física. Eu disse, meu filho, o que eu dizia para a mãe dele, Ilza, que está lá no céu, eu dizia, Ilza, esse cara, no dia que ele quiser ser músico, realmente ele é. Tudo bem, aí ele resolveu, né? Nós tínhamos uma viagem para fazer para a Europa, e uma viagem de 15 dias. O que é que eu fiz com ele? O meu filho, né? Se eu ajudar o meu filho errado, eu também estou errado. Eu peguei e fiz uma partitura para esse instrumento que está aí, para os chocalhos, para cada chocalho, escrevi essa partitura todinha, com as coisas mesmo, para dificultar para ele estudar 15 dias, para ver se era aprovado ou não no grupo. Aí, pá, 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 pá. Aí liguei para casa, uns 10 dias já de torneio, a mãe dele disse, olha, o Fábio está chorando muito. E batendo com a cabeça na parede, com raiva, porque não está conseguindo tocar, não está conseguindo tocar a partitura. Eu aí disse, pô. Aí falei para a Ilza, né, coisas repetidas que eu já tinha falado para ela. Ilza, eu bati muito com a cabeça na parede. Antes de começar o programa que eu tinha que tocar sanfona, eu batia de raiva, que eu achava que tinha uma bolinha branca na minha cabeça que estava agarrando de um lado. E eu batia na cabeça para aquela bolinha soltar e a inteligência ficar. Resumindo, aí fui escutar o cara chorando com medo. Eu passei a música para ele no andamento, gente, eu passei lendo a música para ele, só que ele esqueceu e quis fazer tudo como se você escrevesse tudo em semicolcheia ou colcheia e o cara quisesse fazer tudo em fusa. Aí foi uma confusa mesmo, não deu para fazer. O cara não fez. Quando ele chegou, ele foi mostrar a música e começou a tocar rápido. Pai, não dá. Eu digo, meu filho, aí eu comecei a rir. Pai, o senhor está fazendo pouco de mim? Não, meu filho. É que você está tocando duas vezes a mais no andamento. Aí contei para ele tocar. Aí ele tocou tudo limpinho, tudo maravilhoso. E esse é o cara, Fábio Pascoal, meu filho. Tem muito orgulho dele. Eu quero ver quem tem coragem de vir tocar comigo, fazer um som comigo aqui.
aparece ali no Morena com um monte de canos aqui no ombro. Cano, cara. Eu digo, pô, que legal, nós vamos fazer um som de improviso, percussivo, aquela coisa toda. Quando ela subiu no palco, aí disse pra mim, eu quero cantar Montreto com você. Aí eu, pô, eu tava com um teclado meio ruim, um teclado, né? Aí dei um tom pra ela, e ela, em sol menor, que é o tom original, ela cantou Montreto, cantou tudo, e aí arrasou, né? Aí esse timbre maravilhoso que ela tem, né? Ela tem três timbres folgados ela tem. Então, eu quero dizer pra vocês que é uma novidade. Entrou no grupo, ficou, aprovou, e apresentar pra vocês essa violeira, cantora. É difícil, é chato chamar violeira perto do Heraldo Monte, mas ela sabe quem é Heraldo, ela respeita Heraldo. Aline Moreno, quero apresentar pra vocês. Thank you.